Meu pai usou só três palavras. Vai pra zona, sua puta! Aí eu fui. Na porta do meu quarto estava escrito: não faz boquete! Aí depois de muito tempo, eu comecei a beber demais pra tolerar aquela vida. Eu fui até meu noivo. Noivo assim de palavra. Ele era amigo do papai, mas sempre pisa. Ai, mas hoje eu vejo, se eu tivesse casado com ele, eu tinha feito mau negócio. Ele usa marca-passo. Aí eu fui no centro espírita. E o médico falou comigo, fica chovendo a minha horta. Será que vão pra casar comigo? Ser meu marido? Eu acho que é. Eu fico aflita perto de homem. Você tá me esperta, tá? Ô filha, você não vai lá conversar com o pessoal, não? Não. Aqui, gente. Ela não tá querendo conversar, não? Mas eu faço companhia pra vocês, tá? Então. Joga bosta. Joga!